apresentando mais um projeto da Vintage Geladeiras. Essa é uma geladeira Hot Point dos anos 50. Ela veio para cá para ser transformada num armário. Então nós tivemos a ideia de incrementar um pouquinho esse armário. Então pintamos nesse lindo vermelho marsala, perolizado, uma coisa espetacular, cromando todos os emblemas ao puxador, e por dentro nós fizemos essa beleza aqui. Peraí.